Pois é, pessoal. Eu vou jogar uma sinuquinha aqui com o meu pato, viu? Com ele pra nadar na lagoa. O vencedor joga com ele. Aí, ladrão, ele já tá roubando. Agora ele vem cair aí, ganhou. Tá certo. 15 é com mais. É com mais. Ajudar, tá, mãe? Mas... Eu não. Ô, seu irmão, meu, tanto que eu me mato. Vitória, só olha até lá, velho. E você faz de feijão? Eu faço de tudo, pra comer pra dentro de casa. Agora você não, porque o pessoal pode ficar mais com o pai fora. Ei, maluco, tá de medo, aí. Não, mas não tá assim na boca. Tem, eu tenho um Dudu matado. E foi que tu comprou? Ele só mata aquelas mesmo. É, Zé. Ele só mata aquelas mesmo. Eu trouxendo pra lá. Desce mais um. Não tem mais jeito pra jogar, não, falou. Ela está demais, meu filho. Você tenta ganhar com força pra ele aí. Vamos jogar lá, meu. Aí, ó. Aí. Aí, meu patinho. Agora eu pego tudo. Aí eu disse que o cara. Aí, tira mais outro. O menino foi na dele? Vitória, não, Vitória. Não, calma, pelo amor de Deus. Hein? Mas se não fosse pra roubar, se não fosse pra matar. Ah! Agora lá e não mata, desgraça. Ah! Vai, vai, vai. Mate, por favor. Então você não vai cair com mais do calor. Olha, Vitória, ó. Não, calma, pelo amor de Deus, tá? Vergonha. Vergonha mesmo. Meu patinho, meu patinho, meu patinho. Quack, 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 vou fazer uma lagoa. Começou, não. Não, eu ganho, esse cara que tudo é pato meu. Também ele valendo, falando. O jogo é esse. Ah. Vai ficar com as pavéias de novo. Pega uma joga. Casareta. Não, essa mesmo, pode ir. Eu gosto da ainda. Ai, senhor. Que? Foi sorte, mano. Foi sorte, sei lá. Começou matando igual aquela vez, né, velho? Começou matando bem demais, depois parou. É, parou é porque eu faço parar mesmo. Tô ganhando pra uma vez? Aham, entendi. No carro, rosca. É claro, eu sou campeão. Se eu perder aqui, pode parar de jogar assim, nunca. Tá, né? Ele é cagão, né? Ele é cagão mesmo. A parte do Manel agora. Não, o negócio que eu sou é bom. Manobra uma coisa com essa bola feia, rapaz. Aqui eu vou fazer só um telefone agora. Aí. Não, eu faço é assim mesmo, é muito legal. Ah, você já aprendeu agora. Aí não morre ninguém não. Aprendeu. Ah, não, agora ele leva o 10 pra baixo. Aprendeu, é? 10 não morre assim também na pancada, aí lá embaixo. Não. Aprendeu, aí bate, ó. E volta. Aí.
Cristo, não é por lá, não. Poxa, é porque eu jogo esse louco, não é possível. Já aprendi. Vai aprender. Mas pra ganhar mais um, vai ganhar mesmo. Vai colocar o meu papel, por favor. É, aí, tá bom. Ele é namorado da meu pato. Meu pato. Oh, tem um preço, hein? Perdeu pai, vai dar certo. Eu pago a nossa nuca aqui. E derramou no celular. Tá achando que aqui é a pensão da dona Benta, né? Errou. Não, três, não. Não, não faz que eu não. Não fez. Como é que não fez um cara que nem o Carlos? Errou de novo. Não é possível. O Boninho que pegou uma raia de 70 quilos. Uma raia. Quem pegou? O menino guri. Aí, um tanto de bola desse errar. Quanto tempo? 4 Mas acabou de perder o com um monte. Tira o zero, meu filho. Fica só um sete aqui. Dizendo que ele pegou mesmo. É embaixo igual. Tubarão, né? É sério. Aí tem a raia grande, dizendo que ela rolava no chão. O menino falou. Ah. Tava no chão. Tava culpada, aí ela corria. Aí. Pegou, Carlos. Pegou, Carlos. Pegou não. Vai, vai, vai. Não, vai. Ah, então põe aquela. É, bola. Vai, vai, vai. Para aquela lá, então. Não, vai, vai. Não, mas pegou lá no do. Pegou de ré. Quase que ele cega mesmo. Não faz dança. Olha, tá bom. Posso pegar lá e pegar? Errou. De novo? Tá perdendo com essa bola, né? Não me diga, vai matar no papo. Sabe, Tidão, já tá acordado ainda, tá? Pega o nosso lado. Dessa força ela bate e volta. Como é que pode? Vai perder a 13 aí. Né? Pois é, vai perder de novo. Ah, vai perder. Ele tá faltando bola que ele não tá nem enxergando um. Como você vai dar uma conta? Vai... É meu patinho, não falei que é meu pato. Achei que ele, o pai dele, hoje ia posar, era lá no Mandeiro hoje. O dia tava contigo, tava? Hã? O dia tava contigo? Oi, Trisco. Tá bom, um dia ladrão, né? Que já reparou. É ladrão vinho. Não, perdeu, Paulo? Uai, Zé, perdeu de novo. Viu, Zé? Perdeu de novo. Meu patinho, meu patinho, meu patinho. Quack, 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 vou fazer uma lagoa.